Eu não consigo ver isso sozinha. Eu preciso compartilhar. Olha essa criatura maravilhosa. Dino é o nosso Rottweiler aqui, o nosso bebezão. Vai completar 1 ano esse mês, primeiro aninho. Ele é o meu guarda-costas, minha paixão. Muito carinhosinho, muito diferente dos outros aqui. Ele é o grandão, mas ele é o coração mais mole que tem aqui na chácara, gente. Olha essa patinha. O tamanho disso. Ah, eu não aguento. E ó, essa aqui é a arte dele, tá? Ama uma bota.